Salve, rapaziada, bom dia, boa tarde, boa noite, começando mais um vídeo aí da TV Alviverde, hoje para falar da ferinha, né, da ferinha que tá todo mundo ansioso pra estreia, né, mas antes de falar da ferinha, vamos falar aí de um importante parceiro da TV Alviverde, que é a OneFootball, isso mesmo, OneFootball, que tá junto com a gente, você recebe todas as notificações sobre futebol, os resultados. Olha só, você pode assistir a Bundesliga também lá na OneFootball. Tem aqui o QR Code aqui em cima. Só com apontar o celular, vai baixar aí e vai ser feliz, porque vai receber tudo no instante no seu celular, tá bom? Tem tudo sobre o brasileiro também. Então você ainda que não tem a OneFootball, vai lá e baixa aqui, que eu vou deixar o link aqui na descrição, beleza? Falando isso agora, vamos falar sobre o Endrick. O Endrick que, segundo a matéria aí da UOL, o Endrick pode estrear no domingo, né? Pode ir pro banco no domingo, né? Vamos aguardar se não é mais uma furada aí da imprensa, né? Se não é apenas um boato, né? Mas segundo a UOL, matéria da UOL, o Endrick pode ir domingo pro banco. E o que vocês acham? Acha que ele devia jogar titular? Acha que ele devia ficar no banco, mas não entrar? Eu acho que a maioria aí vai responder que o Endrick devia jogar já, entrar de titular, né? Mas a gente tem que ter calma, né? Um pouco de calma. Eu acho que ele tem que estrear sim. Mas depende aí de como tiver o jogo, né? Porque às vezes, conhecendo a torcida do Palmeiras, um pouco mais impaciente, né? A torcida do Palmeiras não tem muita paciência aí. Talvez tenha um pouco mais com o Endrick, mas eu acho que ele ir pro banco já é um avanço aí muito grande aí pra gente começar a conhecer o jogador, né? Então deixa aí seus comentários aí. O que você acha sobre o Endrick aí estrear no domingo, né? Inicialmente ele vai pro banco, mas vamos ver se ele vai jogar mesmo, né? Tomara que entre aí pelo menos uns 5 minutos aí pro final, 10 minutos. Grande abraço para todo mundo, valeu, brigadão. Deixe seu like, deixe seu comentário, ative o sino e se inscreva. Valeu! E participe da rifa TV Alviverde para você ganhar a camiseta assinada por Daverson e Breno Lopes. Valeu, rapaziada, obrigado.